Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. A Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e Antena. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da Stargraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, smart TV, água, café, tudo isso com plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é Stargraph Coworking. Aproveite. 75 991456565. Em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xote e baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa. Conectados, viva São João! Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando o nosso arraiar. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando o nosso arraiar. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra, fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal, o nosso papai, que é dono da Jufibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis para vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra Jufibra, né, irmão? A Jufibra vai ser internet. Ela é fibra ótima. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23, Zap 991-17-3452, direção GDO Moura. Ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato.
ao longo dos anos sempre foi assim. Homens malditos, homens lixo, levando o povo ao desespero e ficando louco pelo dinheiro. Quem deveria saber nos conduzir, hoje nem sabe como prosseguir. Os homens do mundo agora piraram, eu acho, e ralam as caras na graxa do tacho. Na minha ótica, eles não passam de lixo. O compromisso nunca zelarão por isso. Por isso que a gente passa o que passa. Por isso que a gente paga altas taxas. Mas uma luz um dia vai brilhar. Vai renascer a esperança, pois vejo o povo na rua sem graça. Velhos semblantes sentados na praça. Mas com certeza, o quadro vai mudar. Com a pura certeza, eles vão pagar. Mas pensam que pode fugir do castigo? Meu pai, eles pensam que podem conter o perigo. Na minha ótica, eles não passam de lixo. O compromisso nunca zelaram por isso. Por isso que a gente passa o que passa, por isso que a gente paga altas taxas. Na minha ótica, eles não passam de lixo. O compromisso nunca zelarão por isso. Por isso que a gente passa o que passa, por isso que a gente paga altas taxas. Essa música é a música de Edson Silva Gomes, mais conhecido como Edson Gomes, chamada de Homem Lixo. Boa noite, caros amigos internautas, estamos começando agora o nosso programa Bate-Papo na City. Eu, Jorge Wellington, aqui diretamente de Michigan. Agora são exatamente aqui 5 horas e 10 minutos, aí em Ipirá, Bahia, Brasil, 7 horas e 10 minutos, e aqui tá um calorzinho, Gleidson Souza, de menos 2, hoje deu praia, então tá tudo beleza. Uma ótima noite para você, Gleidson Souza, e também dá uma boa noite aqui aos nossos caros amigos ipiranautas. Lembrando, Gleidson, que faltam agora só 83 pessoas para poder fazer sua inscrição lá, para poder a gente sortear esses R$50 aqui, Gleidson Souza. Eu tô doido para fazer esse sorteio logo, para ver quem é que vai ganhar aqui esses R$50 que o Ipiracity vai sortear. A Duda Fernandes está aqui dando boa noite para a gente aqui, já está participando, né, Duda? Obrigado por você participar, convida aí o pessoal compartilhando esse link do YouTube, do Facebook, lembrando também que estamos ao vivo na rádio web Ipiracity, então você pode compartilhar, chamar a galera, e daqui a pouquinho estaremos aí conversando com o nosso amigo Darlan, né? Darlan, que ele é coordenador dos agentes de endemias. E vamos falar aqui sobre o papel dos agentes de endemias daqui a pouquinho com o Darlan. Muita gente já chegando aqui já para a gente bater o papo. A Josiane José chegou aqui também, está dando boa noite. A Evanilda Macedo também já chegou aqui dando boa noite. E é com você agora, Gleidson Souza. Boa noite para você também, Gleidson. Pera aí, Gleidson, valeu, Gleidson, foi eu que me atrapalhei aqui, que eu, também o BG estava alto e acabei esquecendo tudo, mas a Cicleia Gonçalves está aqui já participando também, está dando boa noite, Gleidson, a Evanilda Macedo, enfim, vai compartilhando aí, galera, o nosso link do YouTube, do Facebook, faça sua inscrição no nosso canal do YouTube. Lembrando que falta só 83 pessoas para poder a gente completar 2 mil aqui e fazer esse sorteio dos R$50. E você, não sei se você falou aí, Gleidson, eu estava com meu áudio aqui baixo, não sei se você falou, não? Pois é,
E quando a gente completar 2.500, nós vamos sortear aqui um saco de ração, um oferecimento da Moura Alimentos. Com 3 mil, vamos sortear R$100. Com 5 mil, vamos sortear um kit Sky, que é o oferecimento da Solar e Antena. E com 7 mil, vamos sortear uma caixinha daquela da JBL para você curtir aqui o Ipiracity, a rádio web Ipiracity. E também o programa Bate-Papo na City, ouvindo pela uma caixinha da JBL. Então, daqui a, já vou chamar já, Darlan já está ali aguardando aqui. Mandar um grande abraço para o nosso amigo Arturo também, que também está participando aí. A Silvia também está por aqui. Ednalva, Janderson, Marcos Boaventura, enfim. Vai aí, galera. Venha para cá, dê o seu boa noite e venha participar aqui do Bate-Papo na City, Gleidson Souza. Eu vou abrir a câmera aqui do nosso amigo Darlan para poder dar o nosso boa noite, Gleidson. Darlan, boa noite, Darlan. Uma grande satisfação tê-lo aqui pela primeira vez no Bate-Papo na City, aqui no Ipiracity. E é uma grande satisfação estar aqui com você para poder a gente conversar, falar sobre os agentes de endemias. Você que já tem um longo tempo aí como agente de endemia e vai explicar a gente aqui como é que o agente trabalha, enfim, daqui a pouquinho a gente vai conversando aí, o pessoal já está aqui participando, está dando boa noite e o pessoal pode perguntar também. Boa noite, Darlan. Peraí, Darlan, agora pode falar. Boa noite, Jorge, o prazer é todo meu amigo. É bom a gente estar aqui passando as informações para esclarecer as pessoas de algumas informações das arboviroses, né? Não só dengue, como dengue, chikungunya, zika, chagas, leishmaniose. Boa noite, Gleidson, e boa noite a todos os internados aí. Estamos à disposição aí. Agora vai, Gleidson. Agora tá ouvindo? Pronto, agora sim. Boa noite, Darlan, muito boa noite, Jorge, muito boa noite a você, nosso internauta, que está aqui conectado com a gente no nosso Bate-Papo na City. Hoje vamos falar sobre endemias, gente, um papo bacana com o Darlan, que ele vai falar sobre esse assunto, um assunto de tão importância que muitos ipiraenses acham que é algo simples, mas não, é algo bem complicado, e o Darlan vai estar explicando para a gente todas essas questões sobre endemias, e vai estar explicando para você, nosso internauta que está participando com a gente do nosso Bate-Papo na City. Obrigado já a todos vocês por estarem aqui. Vamos bater esse papo. Se você tiver dúvida, faça seu questionamento, que o Darlan vai responder os questionamentos dos nossos internautas. Então fiquem à vontade no nosso Bate-Papo na City, porque aqui é um bate-papo descontraído para você levar informação, entretenimento para todos vocês, nossos internautas. E como o Jorge já disse, vou fazer aqui o nosso, novamente, a você que está chegando agora, se inscreva no nosso canal se você não é inscrito, falta apenas 83 pessoas, como disse o Jorge, para sortearmos um Pix de R$50, então falta muito pouco, já estamos chegando próximo aí aos 2 mil inscritos, então agradecer a todos os que já estão inscritos e você que ainda não é inscrito no nosso canal lá no YouTube, faça a sua inscrição. E muito obrigado já, desde já, Adarlan, por você estar com a gente aqui no nosso Bate-Papo na City, você ter aceitado o convite do Ipiracity, você estar aqui com a gente nessa noite essa de terça-feira, Adarlan. Pois é. Gleice, eu que agradeço. Pois é, Adarlan. Eu que agradeço, recebi alguns convites da IPFM, como a gente conversou no privado aí. Preferi bater um papo com vocês. Eu assisto direto aí, sou fãzaço de vocês. Para mim é um prazer enorme estar aqui com vocês hoje. Pois é, Darlan. Obrigado aí por estar aqui com a gente aqui no Bate-Papo na City. A Cicleia está aqui participando, a Evanilda Macedo também está aqui, Josiane também está aqui, Duda Fernandes, enfim, tem muita gente participando aqui, o pessoal está entrando aqui, assistindo, mas pode mandar seu boa noite aí, gente. Pode participar aqui conosco e pode fazer sua pergunta. A Afra Rafa está aqui já dando o boa noite dela aqui também, participando conosco. E compartilha o nosso link, gente. Compartilha o link do Facebook, do YouTube.
Chega lá na nossa página do Ipira City, siga a gente, dá um likezinho e também no nosso canal do YouTube, faça a sua inscrição que você vai concorrer a prêmios aqui. Lembrando que amanhã também estaremos recebendo aqui o nosso amigo Marcos Moreno, que vai estar aqui conosco também, batendo um papo aqui no Bate-Papo na City. Mas, Darlan, tema de hoje é o papel do agente de endemias. Eu, há pouco tempo, acho que umas duas semanas, mais ou menos, ou três, esteve aqui conosco no Bate-Papo na City, o Raimundo Nonato, né, o grande Nonato, que é coordenador também do agente comunitário. E a gente sempre fala que vocês, como agentes de endemias, tanto e os agentes comunitários, vocês sabem a realidade realmente da população de qualquer lugar do Brasil. E é um papel super importante. E o agente de endemias, ele difere um pouquinho dos agentes de comunitário. Eu gostaria que você falasse qual é mesmo o papel dos agentes de endemia, Darlan. Boa noite, Jorge. Você falou, bem fala, é diferente. O agente comunitário, ele tem aquela visita, né? Aquela visita é por família. Não sei bem a quantidade, é o número de família. A visita ali é todo aquele tempo. O agente de endemias, não, a gente trabalha diferente. A gente trabalha quatro ciclos anual. Cada 60 dias a gente passa em todas as localidades da sede, quando dados dos povoados. Então, o trabalho do agente de endemias é evitar a proliferação do mosquito Aedes aegypti. Entendeu? É destruir focos, trabalha com prevenção, orienta as pessoas, a forma correta de cuidar de suas plantas, seus quintais, depósito. É basicamente isso. Pois é, estamos aí conversando com o Darlan de Jesus, ele que é coordenador dos agentes de endemias aqui no Bate-Papo na City, e o Adilson Miranda está por aqui também dando boa noite para a gente, Gleidson, e o Eziel também em Mascarenhas está dando boa noite aqui, está participando também. Com você, Gleidson. Bom, Darlan, tem a questão que você falou, que é a diferença entre os agentes de endemias e os agentes que são os agentes de saúde, e isso foi falo na live que fizemos aqui com o Nonato, e que foi de suma importância essa live para a gente diferenciar uma coisa da outra. Mas falar, Darlan, de algo que talvez muitas pessoas da sociedade ela não sabe, que é a questão das arboviroses. O que são, Darlan, as arboviroses para os nossos internautas, os nossos ipiranautas, que às vezes não sabem, por esse nome, o que realmente significa? Gleidson, o pessoal costuma falar de dengue, esquecer, você falou bem, arbovirose é o conjunto das três epidemias, dengue, zika vírus e chikungunya. Então, as três doenças são passadas através da picada do mesmo mosquito, que é o mosquito da Aedes aegypti. Então, tem a dengue, a zika vírus e chikungunya. Então, essas três doenças são arboviroses. Pois é. Estamos aí conversando com Darlan de Jesus. Você pode fazer seu questionamento aqui, compartilhar o link do Facebook e do YouTube e faça sua pergunta, tire suas dúvidas aqui. Darlan é coordenador de agentes de endemias do município de Ipirá e está aqui batendo um papo conosco, falando sobre o papel dos agentes comunitários. Mas eu vou ainda pegar pela questão dos agentes comunitários. Você disse que tem essa diferença, vocês trabalham por ciclos e vocês trabalham também educando toda a população, justamente para poder conter a chikungunya, o zika vírus e a dengue, que são doenças que a gente sabe que pega pesado. Aliás, com essa pandemia, por ter essa questão do lockdown, a gente não viu muito na mídia falar em chikungunya, não viu falar muito em dengue, mas
qual é, Darlan, o que é que mais pega as dificuldades que o agente de endemias encontra para poder ir em um determinado estabelecimento, ou então até numa própria residência, né, e ver onde é que está o foco de dengue, e para depois ainda também ter que fazer aquela parte educativa? Você falou bem, Jorge, uma das maiores dificuldades que estava encontrando ultimamente é a questão do Covid mesmo. As pessoas, às vezes, é com medo da doença, é não querer deixar as pessoas entrarem na casa, mas aí tinha uma norma do Ministério da Saúde que a gente só estava podendo entrar nas casas que tinha acesso lateral. Então, se a casa não tivesse acesso lateral, a gente passava a orientação, falava, pedia para que fizesse as coisas corretas e não entrava nas casas. Aí, para entrar nas casas, fazer o trabalho correto, que é de visita, de olhar tanque, de tratar, tem que ter um acesso lateral. Então, hoje, o Ministério da Saúde, devido ao baixo, o baixo índice do Covid deu uma melhorada, né? Isso é fato. Aí a gente já pode entrar em todas as casas agora. O trabalho voltou normal. Tem a mudança do larvicida, que mudou há pouco tempo. Um larvicida muito eficaz agora. Inclusive, realizei o quarto lira hoje. O índice bem satisfatório. Então, por conta do larvicida. O larvicida de hoje é bem eficaz mesmo. Então, a gente tá tendo um resultado ótimo. Pois é, estamos aí batendo um papo com Darlan de Jesus, ele que é coordenador aqui dos agentes de endemias de Ipirá, está aqui batendo um papo com a gente no Bate-Papo na City. Gleidson Souza, tem muita gente aí, Gleidson, participando já aí, viu? Verdade, Jorge, muita gente participando aqui da live. A Afra Rafa está por aqui, o Adilson Miranda está por aqui, está dando boa noite dele pra gente, o Eziel Mascarenhas, o Rui Gileno Oliveira, diz parabéns a esse profissional de excelência da nossa querida Ipirá, o Darlan. Tá por aqui também o João Caribé, tá dando boa noite, o Keirson Leite, ele dá o boa noite dele aqui, ele diz, Jorge, sumi, mas tô na área, Jorge, meu brother, Telecena, nosso grande amigo Darlan aqui, que está conosco hoje na live, tá, ele disse que é o Nem do Povo, só mudei a foto e o nome do perfil, tá ok. Tá por aqui o João Caribé participando, o Miraldo Passos dando boa noite, a Dilson Miranda tá por aqui. Então, muita gente, viu, Jorge, participando da live hoje, falando com o Darlan aqui sobre endemias, um tema que é de suma importância. E Darlan falar sobre o contágio. Como vimos na pandemia, houve uma queda das propagandas até de TV, na fala de Zika, vírus, tanto de Zika, quanto de chikungunya, quanto do mosquito da dengue. E como você já disse, houve uma baixa. Só que, havendo essa baixa, Darlan, qual a maior dificuldade, assim, que ao você trabalhar no dia a dia, você vê que tem nas casas das pessoas? Talvez água parada em algumas localidades, e pneus que a gente sabe que realmente são que o mosquito realmente gosta. Quais as maiores dificuldades no dia a dia que você vê e você encontra no combate a esse mosquito? O Gleidson, as maiores dificuldades, Gleidson, é o povo. É o povo, tem a mente fechada, a gente orienta, fala. O mosquito não pediu para ser gerado, né? É um inseto que veio aí. Mas é o povo. Aí você pede, passa na borracharia. Não deixe os pneus lá de fora que vai gerar fogo. Aí você passa em um ferro velho. Fure esse carro, cubra de lona que vai gerar fogo de mosquito. Aí você passa numa casa de umas certas pessoas. Não deixe água parada nas plantas, vire, joga uma areia. E o pessoal continua fazendo as coisas erradas. O maior problema, Gleidson, é as pessoas. As pessoas não estão, eu acho que não estão bem por dentro do perigo que é esse mosquito. A gente fala, pede e orienta, mas o maior problema é as pessoas. Sinceramente. Pois é, estamos aí batendo um papo com Darlan de Jesus, ele que é coordenador dos agentes de endemia. O nosso amigo Léo Araújo está chegando aqui, deixa ele só
se arrumar ali o cabelo, tá caindo no olho, né, Leão? Tá igual o meu. E Léo Araújo tá aqui também, batendo um papo conosco aqui, vai bater um papo conosco aqui também, junto com o Darlan. O João Caribé tá dando parabéns para você, Darlan, o grande Nen do povo. Esse cara é uma figura, viu? Pois é, ele falou que só mudou o nome e a foto, né, Nen? Grande, grande figura aí. A Ana Conceição também está aqui, a doutora Miria Caldas também participando aqui, obrigado doutora por participar, ela está dizendo aqui, passando para cumprimentar os queridos da mesa e parabenizar senhor Darlan, grande parceiro, colaborador e muito verdadeiro, pois é, obrigado aí doutora Miria. O Miraldo Passos também está por aqui, tá dizendo aqui, ah, o povo quer carnaval em Salvador, imagino, pois é, né? Pois é, Miraldo, é complicado. Mas eu vou dar o meu boa noite aqui, primeiro, agora, a Léo Araújo. Boa noite, Léo. Boa noite, Jorge Wellington, boa noite, Gleiton Souza, boa noite, Darlan, boa noite aos amigos ipiranautas, para você que nos acompanha pelo Facebook, também pelo YouTube, você que nos acompanha pela Rádio Web Piracite. Pois é, rapaz, chegamos aqui hoje, né, um pouquinho atrasados, ofícios de pai, hoje tendo a responsabilidade de estar ali monitorando a cria de perto, então, se der uma sumidinha aqui da tela, você já sabe o que é, viu? Porque Maite está ali quietinha assistindo, mas como ela não para quieta assistindo nada, então tem que dar uma monitorada. Mas estamos por aqui no nosso bate-papo na Síria dessa terça-feira, já agradecendo demais a você que nos acompanha, que está compartilhando aí a nossa live. Hoje também aqui com o braço um pouco doendo, um pouco inchado, né? Também a terceira dose hoje, a dose de reforço da vacina da Covid. Mas estamos aqui, graças a Deus, vivos, e para a gente conversar sobre o papel do agente de endemias, algo tão importante que precisa ser debatido, porque ainda a nossa população tem muitas dúvidas acerca do trabalho dos agentes de endemias, Gleidson Souza e Jorge Wellington. Pois é, Darlan, você falou de arbovirose, né, que você fala, a arbovirose a gente sabe que é a dengue, chikungunya e a zika, que também é pelo mesmo mosquito, né, o mosquito se alimenta do sangue, e, consequentemente, se pegar alguém, picar alguém que esteja com o vírus, ele vai picar outra pessoa e assim por diante começa a contaminar as pessoas. Mas me diz uma coisa, Darlan, essa questão dessas arboviroses, tem acometido muita gente em Ipirá mais por dengue, chikungunya ou zika, ou o patamar é o mesmo? Boa noite, Jorge, eu te respondo neste instante, não posso deixar de agradecer as palavras e cumprimentar Dona Miria, ex-secretária de Saúde, passou por aqui, para nossa cidade, fez um trabalho excelente, e seu Rui Gileno. Então, Dona Miria, muito obrigado pelas palavras, seu Rui. Tamo junto. Ô, Jorge, no momento, Jorge, até o momento, a gente está fazendo 10, 11 meses, né? 11 meses que assumi no dia 4 de janeiro, hoje é dia 23, só tem 3 notificações. Uma de zika vírus, uma de dengue e uma de chikungunya. Acho até pouco, viu? Acho pouco para quase um ano, mas essa questão aí, Jorge, é a questão das unidades de saúde, ou até mesmo das pessoas. Até aproveitando a audiência do seu programa, pedir às pessoas, se tiverem com sintomas, para ir ao posto de saúde, conversar com os enfermeiros, passar o que está acontecendo, para os enfermeiros mandar notificação para chegar até a gente. Porque se está tendo, Jorge, não está chegando até a gente não, viu? Só tem 3 notificações no ano, bem pouquinha, viu? Sim, com certeza. Já vai ter perguntas aí, daqui a pouquinho o Gleidson faz aí, e Léo também. O Felipe Damasceno está aqui participando, o Miraldo disse que teve chikungunya, e é bom que a gente vai bater nesse papo, a gente vai saber como é essa questão do ciclo também aqui com o Darlan. E agora é com você, Gleidson.
É, e até batendo esse papo que o Darlan pegou um... Eu estava até imaginando aqui de fazer essa pergunta, porque devido à pandemia, Darlan, muitas das pessoas, inclusive pessoas que estão aqui na live, você disse que se alguém sentiu sintomas, que ela vá procurar a vocês. Mas muitas das pessoas, com a pandemia, esquecem. Às vezes tem um sintoma e pensa que é Covid-19. Então, eu gostaria que você falasse e relembrasse a esse povo que está aqui na live, também aos que vão assistir depois, porque muita gente assiste a live depois, quais são os sintomas, os principais sintomas da dengue, zika e chikungunya, para relembrar esse pessoal. Bem lembrado, Gleides. Na questão das notificações, lembrar o pessoal que não existe só Covid, não. As arboviroses estão aí, entendeu? Os sintomas começam basicamente as três doenças. A febre alta nos sintomas. No caso da dengue, a febre alta. Febre alta Dor no corpo, não é, Darlan? Dores no corpo, coceiras. E os sintomas é bem parecido. Agora, nos sintomas do Zika vírus, a pessoa começa com a febre, com tipo conjuntivite, com olho irritado, coceiras também, é bem parecido com eles, bem parecido. Só os profissionais mesmo para diferenciar um sintoma do outro. Agora, a característica principal é a febre. Aí vai inchaço nos olhos, coceira no rosto, mas a febre é o principal. Se você tiver com a febre alta, pode procurar o profissional de saúde que provavelmente vai estar com uma dessas três doenças. É porque, na verdade, quem faz essa notificação é a Vigilância Epidemiológica, não é isso, Darlan, que trabalha junto com vocês, né, uma parceria na Vigilância Epidemiológica, e é sempre bom estar atento a esses sintomas, né, principalmente febre, né, que febre pode dar em muitas doenças, como até a própria Covid-19 também tem febre, né, então é uma coisa que aí o profissional ele vai investigar, o médico vai pedir a sorologia, né, para poder ver se confirma ou não. Mas o pessoal está participando aqui, o Miraldo Passos está aqui, Felipe Damasceno, Nayane Basto também está participando, e é com você agora, Léo Araújo. Aqui, Jorge, com a pergunta do nosso internauta aqui, o Felipe Damasceno, um grande abraço para ele, está aqui participando pelo YouTube, e o Felipe está perguntando, Darlan, se na zona rural os agentes fazem também visitas ou somente quando há denúncias? Boa noite, Léo. Você chegou depois de Jorge Iglesias, mas boa noite. Léo, uma boa pergunta. A zona rural que ele fala, a zona rural é ampla ou só povoado? Porque a dengue, trabalhamos só em povoados, não precisa ter denúncia. A gente faz o ciclo na mesma proporção da sede. Só que tem questão de transporte, às vezes chuva, acaba que atrasa um pouquinho, mas a gente faz normal também. Só povoado, viu? Roças mesmo não, só povoado. Dengue é só povoado. Mas fazem sim. Mas nesse caso, Darlan, a dengue, como você fala, trabalha no povoado, mas esse ciclo também não tem dentro da sede, não? A sede é quatro ciclos, no caso, seis ciclos anual, cada dois meses. Você passa nessa casa por sequência, vai, faz seu ciclo, dois meses, né? Você fechou o ciclo, você voltou dois meses depois, vai passar nas casas, nas mesmas sequências, para não ficar uma com data diferente da outra. A sede é ciclo, é bimestral. Cada dois meses a gente passa em todas as casas. Ah, entendi. Inclusive, Jorge, a pergunta de Léo, o ano passado não foi feito nenhuma localidade da zona rural, por conta desse Covid e tal. Então, já fizemos um ciclo completo, já passamos em todos os povoados da zona rural esse ano, e na maioria dos povoados a segunda vez. Então,
Está tranquilo em relação a isso. Pois é, estamos conversando aí com Darlan de Jesus, ele que é coordenador dos agentes de endemias e está aqui participando do bate-papo na City. A Cicleia está dizendo parabéns, Darlan, para você. A Jailda também está aqui participando, está dizendo parabéns, meu amigo Darlan, você está de parabéns. Um abraço para você também, Cicleia. Obrigado por estar aqui, você, Jailda, Felipe, enfim, todo mundo participando aqui no Bate-Papo na City. A Nayane Bastos também. O Miraldo diz que chikungunya é muita dor nas articulações. Pois é, eu nunca tive não, Miraldo, mas eu sei relatos aí que realmente é dor até umas horas. É dor e que leva muito tempo depois de você curado, né? Infelizmente tem as consequências aí. Mas, Darlan, vamos aqui batendo esse papo. Eu vou te perguntar também, vocês... nós falamos da arbovirose que falou sobre chikungunya, dengue e o outro, esqueci qual é aqui agora, mas Zika. Eu te pergunto também, mas vocês só trabalham com as arboviroses ou trabalham também com outras doenças também, que o município de Pirá tem? Aliás, não, eu vou mais além. Quando eu trabalhava aí, eu não sei hoje, não posso afirmar, mas Ipirá tinha um grande problema, que inclusive era um problema grande com... Desculpa aí, que eu estou tossindo aqui. Com leishmaniose. Leishmaniose é principalmente ali na área da 20 de abril, que era um problema grande que tinha. Como é que está o problema da leishmaniose hoje no município de Ipirá, Darlan? Pois é, Jorge. A leishmaniose, como a maioria das pessoas sabe, é conhecida popularmente como calazar. É o mosquito palha. O mosquito palha vai picar a pessoa, vai picar a pessoa, vai se contaminar, aí vai picar o cão e ali vai transmitindo. Então, é um problema seríssimo que nós temos na leishmaniose, porque a gente, já realizamos 300 e poucos testes esse ano, já fizemos 200 e poucos sorologia, inclusive já fizemos 32 eutanásias. Eutanásia é a eliminação do cão quando dá positivo, que não tem reversão, mas... Está um pouco controlado. Agora, aquela região ali, 20 de abril, junto com Brasília II, que é a localidade vizinha, que hoje está agrupada, Lagoa dos Quiabos. É uma localidade endêmica mesmo, mas estamos tentando dar uma melhorada. Mas uma situação em Ipirá que vem há muito tempo tendo esse problema, é a leishmaniose. Pois é. A gente até pede as pessoas, e as pessoas começam a criar cachorra, aí a cachorra lá enxerta, e começa a largar cachorros no meio da rua, e depois solta lá. É um problema seríssimo que acho que tem que resolver esse problema da leishmaniose, viu, Jorge? Pois é, né? É um problema grave mesmo. Já vi pacientes com leishmaniose, e que não é coisa boa, não. É uma doença que não é brincadeira. A Alessandra Silva está participando aqui, está dizendo, opa, boa noite. A Cicleia está dizendo que você é um coordenador top, sempre trabalhando com excelência para o melhor em prol da comunidade ipiraense. Grande Natalino Galvão está aqui participando também, um grande abraço para essa figura aí, que esse daí eu assino embaixo também, né, Natalino? Um grande abraço para você, meu irmão. E está dizendo aqui que está tomando café, mas está assistindo lá, está ligado no Bate-Papo na City. Etinha Moura, Edna Moura está aqui participando também, está dando boa noite para todos nós e está dizendo que Darlan é um profissional muito dedicado também. É com você, Gledson Souza. Bom, Darlan, agora eu vou tirar uma dúvida que eu tenho certeza que é a dúvida de muitos dos nossos internautas, que é sobre aquelas cabecinhas de prego que aparecem na água. Quando aparece aquela cabeça de prego, que a gente sabe que com certeza foi o mosquito, isso nos tanques. O que é que pode ser feito, Darlan?
chama-se um agente de edemias, ou como tem muitas das pessoas que chega ali e coloca, pega ali um pouco de quiboa, joga dentro da água, isso é correto de se fazer, Darlan? Responda agora, Gleice. Estou saindo do foco, totalmente responda agora. Boa noite, muito obrigado à minha amiga Edna também, que passou por aqui, secretária de saúde também. Muito obrigado pelas palavras. Gleice, uma boa pergunta. Quando se tem a cabeça de prego, chamado que é a larva do mosquito, tem que chamar um profissional para a gente ir lá fazer a medição do depósito e tratar. Tem que o agente tratar. Se for um depósito pequeno, digamos que menos de 200 litros de água, você pode eliminar o depósito. Você virou o depósito ali, esvaziou, lavou, acabou o problema. Mas se for um depósito grande, tem forma correta de tratamento. Pois é, estamos aí conversando com Darlan de Jesus, ele que está coordenador dos agentes de endemia. A Arilma Santos está aqui participando também, está dando boa noite. A Alessandra disse que Itaberaba liga, viu? Pois é, está ligado, viu? Pois é, está lá em Itaberaba, então está todo mundo ligado aqui. A Ana Conceição também está dizendo aqui que é isso aí, Darlan. Gosto muito do seu trabalho. Não vi você falar de Chagas aí, né? Vai falar, viu, Ana? Com certeza vai falar aqui daqui a pouquinho de Chagas, mas a gente falando aqui com vocês, lembrando que amanhã estaremos recebendo aqui o Marcos Moreno, que é locutor lá da Ipirá FM, vai estar aqui batendo um papo conosco, e você está convidado a participar aqui também conosco no Bate-Papo na City. E aí eu vou fazer um pedido a vocês, se você ainda não faz parte do nosso canal do YouTube, vai aí rapidinho, falta 83 pessoas para poder a gente completar 2.000 e sortear esses R$50, então faça sua inscrição aí no nosso canal do YouTube, Léo Araújo. Pois é, Darlan, nós sabemos que para a gente controlar, de fato, essa questão da dengue, chikungunya, zika, inclusive está chegando o verão, e nós sabemos que o período do verão é o período mais propício para aparecer, né, novos casos de dengue. Então, eu lembro muito que os agentes de endemia sempre estão passando pelas casas, olhando os tanques, onde tem água, jogando aquele remédiozinho, né? Só que nós temos também uma outra dificuldade que, pelo menos nas grandes cidades que nós vemos, é a questão das casas fechadas. Aqui em Pirá, vocês têm encontrado dificuldade também com a questão de imóveis fechados e que acabam dificultando o controle dessas arboviroses? Travou. Ele não conseguiu ouvir a pergunta, não, Darlan? Ô, Léo, se você puder fazer a pergunta, não entendi não, Léo, travou. Pronto, vou refazer a pergunta. Com relação à questão dos imóveis fechados aqui em Pirá, vocês têm encontrado muitas dificuldades com imóveis fechados e isso tem dificultado muito o trabalho de vocês no controle dessas arboviroses? Com certeza, meu amigo Léo, muito, muito. Você tratou de um assunto de suma importância. É a questão dos imóveis fechados, compromete todo o nosso trabalho, ou que seja ali um bairro, porque você faz o tratamento certinho na casa de João, de Maria, de Francisca, aí Luiz pega, entra numa briga com a família, fecha o imóvel lá, aí deixa lá a água parada e mata e some no mundo. É uma questão que dificulta muito, mas tem aquela questão. Até se tiver alguém, o correto, você fechou sua casa, mora na roça, deixa a chave com o vizinho, lateral ou frontal, para quando a gente passa, aquela casa está fechada, mas eu tenho a chave. Mas, no caso, Léo, quando é questão de pessoas mesmo que não querem ajudar, querem atrapalhar, aí tem que ter até a questão da justiça. A gente aciona a coordenação, aí procura uma promotoria pública, tem que ter uma judicial para que faça abrir. Tem que abrir.
De uma forma, eu tenho que abrir. Não, não pode ficar fechado. Às vezes acontece, viu? Mas atrapalha muito. Pois é, estamos aí batendo um papo com Darlan de Jesus, e ele está coordenador dos agentes de endemias. A Ciclé está dizendo que profissional dedicado, que Deus te dê muita sabedoria para continuar conduzindo sua equipe. Miraldo está perguntando se já foi sorteado a antena. Ainda não, Miraldo, só estamos aguardando aqui para poder fazer esse sorteio aí. Chama o pessoal aí para poder fazer a inscrição no canal do YouTube para a gente fazer esse sorteio dessa antena. A Luísa está dizendo aqui que boa noite, pessoal. O Felipe Damasceno está dizendo como está, pronto, eu vou para essa pergunta. Como está o trabalho de prevenção da doença de Chagas? Aí atende a solicitação de Felipe Damasceno e também de alguém que perguntou aqui sobre a questão da doença de Chagas no nosso município, Darlan. Ele perguntou o trabalho de prevenção de quê? Da dengue? Do doença de Chagas. Doença de Chagas. Ô Jorge, a doença de Chagas, pronto, você chegou num assunto que eu me interesso e gosto muito, até porque fui agente de Chagas durante 15, 16 anos. É uma área que eu gosto, porque as pessoas, às vezes, falam muito em dengue, em zika vírus, chikungunya, porque acomete o rico, o médico, o político, as pessoas que estão nos grandes centros, não é isso? E a doença de Chagas acometeu os coitados, os menos favorecidos, as pessoas que estavam na zona rural, como o Gleice já andou na região do Peão, tem até umas casas ali, umas casas sem reboco, sem piso. Então, a doença de Chagas é uma campanha que eu me preocupo muito. Está precisando a gente dar uma melhora em algumas coisas, mas a gente está fazendo. Dentro do possível, o pessoal, a gente faz o trabalho de divulgação, o pessoal captura o barbeiro, manda para a gente vai lá fazer a visita, se encontrar foco, volta para detetizar, mas é uma campanha. Aproveitando, mandar um abraço para a Ana Conceição, que é a esposa de Chico Luiz, o agente de Chagas aqui da FUNAR. Um grande amigo, um parceiro. É isso aí. Você falou aí, Ana, aí, mandar um abraço para a Ana também aí, para Chico também, grandes pessoas, né? Pessoas de altíssima qualidade. Então, um abraço para você, Ana, e para Chico também. O Patrick Macedo está aqui participando também. Titão Silva. Jailda está perguntando o nome do canal. Eu vou colocar agora, Jailda, para você aí, o canal, que já estou colocando o link aí para você clicar e ir direto para o canal e fazer sua inscrição lá no canal do YouTube. E eu vou com Gledson Souza, né? É isso? Isso. Me perdi aqui, mas é Gledson Souza. Isso, é comigo mesmo, Jorge. Darlan, você falou sobre a situação das Chagas e realmente é algo importante, principalmente, Darlan, você falando sobre a situação das casas não serem rebocadas, mas principalmente também que a maioria das casas da zona rural, elas ainda são de taipa, né, Darlan? E o que é um grande prato para Chagas, para o barbeiro, né, que é o que traz a doença de Chagas, essas casas de taipa. E você tem visto, Darlan, passado por essas localidades, os casos da doença de Chagas, eles estão mantidos em Ipirá, em que nível estão mantidos os casos de doenças de Chagas aqui em Ipirá? Gledson, tem muitas denúncias, né? Existe o inseto. Agora, em relação à doença, tem poucos no momento. Já teve muita, já matou muita gente. A região da mata, Gameleira, Cana Brava, já matou muita gente. Inclusive, eu falo a doença de Chagas com muita, muita tristeza e até me emociono, porque só da minha família foi três tios meus. Morreu dois tios meus, morreu uma tia há pouco tempo. Picar lá na roça 30 anos atrás, morreu em São Paulo, tem uns 8 meses. Então, a campanha de Chagas tem um carinho muito grande, uma preocupação. Eu queria que os poderes dessem a importância devida à campanha de Chagas. Infelizmente, não dão. Volto a repetir,
é político, é médico, advogado, as pessoas de uma classe social elevada estão no grande centro. Então, né, nesse quesito, quem se ferra é o menos favorecido. E, pelo amor de Deus, gente, não vá pensar mal, não. Eu estou falando a nível de Brasil, viu? Não estou falando de Pirá, de Baiana, a nível de Brasil. Mas eu tenho fé em Deus que um dia essa realidade mude ainda. As pessoas começaram a dar uma atenção especial para a Chagas, que é que eu acho que a gente deve cuidar. É dos menos favorecidos. Pois é, estamos aí batendo um papo com o nosso amigo Darlan de Jesus, que está como coordenador de agentes de endemia. O Miraldo disse que muitas casas, né, foram desmanchadas e refeitas entre 2004 e 2008. A Ana está dizendo também. Valeu, Darlan, obrigado. Em nome de Chico também. Jorge, saudade de você e abraço. Obrigado, Ana, saudade também de você e Chico. Aí, um grande abraço para todos vocês. Miraldo está dizendo aqui, aí no município teve essa atenção no período do prefeito Diomário. Mas eu vou passar aqui para Léo Araújo. Com você, Léo. Darlan, quando você respondia a minha pergunta sobre a questão dos imóveis fechados, você dizia que algumas vezes é necessário até acionar a própria justiça, né, para poder entrar nessas casas e fazer a prevenção necessária. Os donos desses imóveis, eles podem responder judicialmente por conta disso, Darlan? Pode sim, Léo. Pode sim, porque ele está cometendo toda uma região e levando a vida das pessoas em risco. Então, primeiro passo, os moradores, as pessoas que estão sendo prejudicadas ali, nos comunicar, a gente tenta localizar, primeiramente, a gente tenta uma conversa amigável. Ô, João, você pode deixar a sua chave com Dona Francisca e tal, e tal. Aí, se não haver uma conversa, a gente aciona a justiça. Pode sim. Pode ser responsabilidade. É responsabilizado, Léo. Com certeza. Pois é, você pode também participar aqui no nosso canal do YouTube e aproveite e vá lá, ó. Responda lá a nossa enquete de hoje, né? E a pergunta é, você conhecia já o trabalho dos agentes de endemias? Pois é, 100% está dizendo aí que conhece, viu? Então vá lá. Você que não votou ainda, vai lá rapidinho, dê o seu voto no nosso canal do YouTube. Edna Moura, tia, está falando aqui, a coordenadora da Vigilância Sanitária, está dizendo que programas como Chagas, Leishmaniose, Escitossomose, Dengue, temos que priorizar e investir forte na prevenção e educação em saúde, né, que faz parte da vigilância epidemiológica, sendo monitorado, orientado pelos nossos guerreiros, agentes de endemias, e temos muito a avançar, mas a turma trabalha cada dia para amenizar essas endemias. Pois é, Edna, foi como no início da nossa live aqui, a gente estava mencionando aqui, e a gente fala do papel importante dos agentes de endemias e dos agentes comunitários. E eles são os verdadeiros guerreiros e que também, eles que sabem da realidade de cada lar, de cada município situado no Brasil. Então, parabéns a todos esses guerreiros. Gleidson Souza. Parabenizar realmente a todos eles. E minha pergunta, Darlan, agora é a seguinte. Como falamos aqui desses guerreiros que realmente são, tanto os agentes de endemias, quanto também os agentes de saúde, que são os ACs que estiveram aqui também representados pelo presidente Nonato, minha pergunta é sobre a equipe, Darlan. Como está a sua equipe? Ele deu uma saída, João. Já não vou fazer a pergunta que ele não vai ouvir, né? Quando ele voltar, eu faço a pergunta para ele. Mas estamos aqui, gente, no nosso bate-papo na City de hoje, falando com o Darlan de Jesus. Ele que é coordenador dos agentes de endemias, e estamos batendo um papo sobre o papel dos agentes de endemias aqui na nossa cidade de Ipirá. Papel esse que é de suma importância, e você conectado com a gente aqui no Ipirá City, como o Jorge já havia dito, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, faça a sua inscrição para a gente sortear para você
um Pix de R$50. Já que eu estou falando do Pix de R$50, eu vou abraçar logo os nossos parceiros aqui, nossos parceiros do Bate-Papo na City, a Ágil Fibra Internet, do nosso amigo Alonso, abraçar também a Solar e Antena, do nosso amigo Rony, ele que tem o oferecimento do Kit Sky, abraçar também a Star Graphic Homework, a Amor Alimentos, que tem o oferecimento de um saco de ração aqui para a gente sortear para você, nosso internauta, abraçar também a Tecnet Fibra, que não cai, internet maravilhosa aqui, estou com a Tecnet, e a Encom Contabilidade, se você quiser fazer a soma de tudo direitinho, você já sabe, é Encom Contabilidade, parceiro nosso aqui também, do nosso Bate-Papo na City, aguardando só o Darlan voltar, Jorge, para me fazer a pergunta a ele sobre os parceiros, né, do agente de Edemias, como é que está a equipe dele, esperar ele voltar aqui para me fazer essa pergunta para ele. E ele já está voltando aí já, Gleidson Souza, é com você, pode continue aí, Gleidson. Pronto, agora sim, ele está de volta. Darlan, antes de você, porque caiu, mas antes eu ia fazer uma pergunta para você, que é a seguinte, como é que está a sua equipe? Sua equipe, ela está posta, está bem montada e precisa de mais agentes ou não? A equipe, ela está montadinha, já está na quantidade correta e como é feito? É feito através de concurso, caso alguém futuramente, caso você precise de novos agentes de Edemias? Boa noite, Gleidson. No momento a equipe está montada, está bem montada, está bem distribuída, está dando conta. Na verdade, havia um aperto aí, eu reajustei, mudei algumas pessoas de função, algumas pessoas estavam encostadas ou que estava desvio de função, chamei para a Edemias. Então, hoje, no momento, está tudo certinho. Mas pretendemos, ano que vem, se Deus quiser, reativar a extrasomose. Se a gente conseguir reativar a extrasomose, alguns programas aí, sim, provavelmente precisa de mais agente. Mas, no momento, está tudo ok. E a única forma de entrar, Gleidson, é através de concurso. Outras áreas aí, você pode fazer um REDA, um contrato especial, agente comunitário e agente de Edemias, só concurso, só através do concurso. Não pode ter contrato especial, REDA, nada. Pois é, estamos aí conversando com o Darlan de Jesus, ele que está coordenador dos agentes de Edemias. O Leandro Aragão está dizendo aqui que você é um grande profissional, Darlan está dando boa noite para a gente aqui e também está lhe parabenizando pelo seu trabalho. Mandar um abraço também aqui pro meu amigo aqui, né, o nosso amigo Patrick, esse aí é o homem do futebol aí, viu, ele manda e desmanda aí, é o boleiro, né, Patrick? Mandar um abraço para ele aqui, e tem uma pergunta dele aqui, mas mandar um abraço também aqui para a professora Ana Luzia, né, um grande abraço para você, professora. Ela está dizendo que boa noite, o trabalho dos agentes de Edemias é de grande importância para o município. O nosso amigo Galego do Lanche também está aqui participando, está dando boa noite. A Cicléia está dizendo assim, ó, manda um alô aí, galera, para o quiosque lá de Manuelito, lá na Praça José Leão dos Santos. Pois é, um grande abraço aí para o pessoal que está lá no quiosque. E Manolitos, acho que é assim, né? Ou é Manolitos, tá aqui escrito assim. Então, um abraço para essa galera aí que tá aí assistindo o programa Bate-Papo na City. E obrigado. Sempre nós agradecemos a todos vocês que nos acompanham aqui no Bate-Papo da City. Mas eu vou para minha pergunta aqui, na verdade, a pergunta de Patrick, né? Ele tá perguntando assim, ô Jorge, pergunta da Arlan aí. Após um agente passar em uma residência, quanto tempo é necessário ao retorno desse agente a essa residência? Acho que já até falou, mas repita para mim, por favor, aí, Darlan. Eu vou repetir, Jorge. 60 dias, o novo larvicida foi trocado, o novo larvicida, ele é uma pastilha efervescente. O agente vai lá, faz o tratamento, joga a pastilha solta aquela efervescente, né? Tipo São Rizal, aí mata o que tiver vivo. E durante 60 dias, o resíduo da pastilha fica no fundo da água, faz o mesmo efeito. Então, é 60 dias.
60 dias, você passou o trator, mais 60 dias. Pois é, Patrick, tá aí respondido aí seu questionamento. Léo Araújo. Pois é, Jorge, estamos conversando com o Darlaine, que está coordenador dos agentes de endemias aqui do município de Ipirá. É muito importante esses esclarecimentos para muita gente, até para a gente poder entender e também colaborar e muito com o trabalho desses profissionais que estão aqui para nos ajudar a lidar com essas arboviroses e evitar doenças como dengue, como chikungunya, como o zika vírus, como a doença de Chagas. Agora, Darlan, eu vou para a minha última pergunta, porque eu preciso pedir licença a todos vocês, que surgiu um pequeno imprevisto aqui, mas eu gostaria de saber de vocês, enquanto agentes de endemias, se hoje é muito mais difícil hoje o trabalho do agente de endemias aqui na sede, ou é mais difícil o trabalho do agente de endemias na zona rural? O Léo, na zona rural, Léo, é bem mais difícil. A zona rural tem a questão do transporte, tem a questão, né, da locomoção, tem a questão da chuva, às vezes é questão de alimentação. Quando trabalha na zona rural, é turnão. Sai 8 da manhã, fez seu trabalho, 12h30, 1, 2 horas, está livre. Não trabalha à tarde. Mas tem toda essa dificuldade. Na sede, não. A sede, o trabalho é tranquilo, né? A gente fizemos uma recolocação. Eu mudei os agentes de área, coloquei os mais próximos de sua casa, entendeu? Você mora na Novo Horizonte, se eu não puder colocar Novo Horizonte, tiver um outro, eu coloco no Santana. Você mora no Tratamento de Baú, de coloca no centro. Então, deixei os agentes mais próximos da sua casa para não ter esse problema. Pois é. Estamos aí conversando com Darlan de Jesus, ele que está coordenador dos agentes de endemia. E o pessoal está aqui participando também, está dizendo obrigado, Darlan. O Patrick está dizendo valeu, Darlan, obrigado pelo seu trabalho. Obrigado a Léo aí também, que teve que se ausentar agora, mas obrigado também pela participação, Léo. E o Titão, mandar um abraço aí para espetinho do Titão Silva, Gleidson Souza. Você quer comer um espetinho, Gleidson? Vai lá, ó, Titão. Coisa boa, né? Espetinho é coisa boa. Com certeza, Gleidson Souza. Então, vai lá. O Titão, ele diz, né, Jorge? Estou gostando muito da sua live, respondendo as perguntas com muita segurança e clareza. Realmente, Titão. O nosso Darlan, o querido Darlan, coordenador dos agentes de endemias, está respondendo muito bem as perguntas, o que está sendo questionado para ele. E é isso, o nosso bate-papo na CIT é isso, essa descontração, digamos assim, é um entretenimento para você, nosso internauta. Você pergunta, o nosso entrevistado responde com clareza para você, nosso internauta. É para isso que serve o nosso bate-papo na CIT. E um prazer ter o Darlan aqui, ele que... também, como ele mesmo disse no início da live, gostaria de estar aqui e estar aqui com a gente no nosso bate-papo na CIT, o que é um prazer para a gente também o receber aqui no bate-papo. Mas, Darlan, minha pergunta, eu vou ir para a minha última também, é sobre o fumacê, Darlan. O fumacê em Ipirá. O quanto é importante, Darlan, Ipirá ter novamente a passagem do fumacê para combater os mosquitos e todo em todo esse processo? Ô, Gleison, para mim, de todas as perguntas, foi a melhor. Porque eu venho acompanhando em algum site, o pessoal questionando, falando isso, e do fumacê. O fumacê, o pessoal às vezes troca... Não tem nada a ver com muriçoca. O fumacê é para o Aedes. Às vezes, toda chapada cheia de muriçoca, isso, aquilo, a gente trabalha com índice. A gente trabalha com índice. Vou lhe mostrar aqui 4 liras que eu realizei esse ano, é o levantamento de índice do município. O primeiro lira realizado deu 1,48%.
baixíssimo, já, Ipirá já teve até 7%, 8%. O segundo Lira realizado deu 1,25%. O terceiro, 1,06%. É o preconizado pelo Ministério da Saúde, é 1%. Então, quase cheguei 1,06. E realizei um hoje, 2,02. Então, Gleitson, para que o fumacê venha para a cidade, vai ter que ter notificações, a gente já falou anteriormente, e tem que aumentar o índice, porque você aumentando o índice, vai colher aquela informação daquela localidade que tiver o índice alto, aí a gente aciona a FUNASA, é porque o fumacê não tem nada a ver com o município, entendeu, Gleitson? É a FUNASA. Para a FUNASA liberar, vai ter que ter um surto ou epidemia, entendeu? Uma epidemia a questão é descontrolada. É quando tem várias localidades com Aedes, e o SUS, se tiver uma situação localizada, numa escola, num quartel, num vilarejo. Então, até o momento, não está tendo isso. Então, gostei da sua pergunta, para o pessoal ficar sabendo. A questão do fumacê, não é a gente querer ou não, é a questão do município. Se o fumacê não está vindo, é porque o município está bem. No dia que tiver um susto, que tiver descontrolado, pode ter certeza que o fumacê vai aparecer. Valeu, meu amigo. Ô, Darlan, pegando esse gancho seu aí do fumacê, há um tempo atrás saiu aquela conversa que o fumacê estava proibido, que não podia, que causava outro tipo de coisa, que até alguns tipos de mosquito ele não matava, aliás, fortalecia. Saiu inúmeras coisas. Então, isso, pelo que você falou para a gente aqui, isso cai por terra, até porque o fumacê ele continua atuante, só que só pode vir num caso de um índice maior, que aí que é para poder combater o mosquito do Aedes, não é isso mesmo? Isso mesmo. Sua pergunta cortou um pouquinho, mas eu entendi isso mesmo. Você falou a questão, cortou um pouquinho, mas estava... É porque eu falei, porque antigamente... Sua pergunta cortou. Tá ouvindo agora? Tá ouvindo agora? Tá ouvindo agora, Darlan? Não sei, acho que ele travou lá para ele. Agora estou. Tá te ouvindo, tá te ouvindo. Não, porque eu falei que o fumacê dizia, saiu também em algumas reportagens, ele dizia que o fumacê estava proibido, que não podia mais ir fumacê para a cidade, porque tá, ainda falaram até de causar câncer, não sei o quê. Eu não sei qual foi a realidade desse tipo de postagem, de conversas, né? Mas pelo que você falou aí com a gente aqui agora, isso... Não, Jorge, essa questão aí, Jorge, não procede, não. É irritação, né? Isso. Né? Pois é. Então, é isso aí. Então, se vai matar o mosquito, então vai ter reação. Tá ouvindo? Pode falar. Tá sim, pode falar. Acho que é porque sua internet está dando... Essa questão de proibir... Essa questão de... Vai, pode falar. Essa questão de que foi proibido, de câncer, é balela. É assim, não vou falar que não é um pouco prejudicial. Aos olhos... Né, para matar um mosquito. Mas esse negócio de proibir, de câncer... Isso não procede, não. Pois é, a Gilza Santos está aqui participando também, está dando boa noite para a gente aqui, está falando boa noite, Darlan, você é nota 10. Então, a Gilza está participando aqui também conosco no Bate-Papo na City. A Cicleia também está dizendo parabéns, Darlan, para você. E nós estamos aí batendo um papo, né, com o Darlan e... Já estamos aqui quase já finalizando, né, Gleitson Souza? Aqui o nosso bate-papo na City de hoje, conversamos aqui com o Darlan de Jesus, ele que está coordenador de agentes de endemias. E Darlan,
Eu vou aqui agora passar para você as suas considerações finais aqui, um papo maravilhoso, onde teve a participação de muita gente aqui. Lembrando que amanhã estaremos aqui recebendo no Bate-Papo na City o nosso amigo Marcos Moreno, locutor da Ipirá FM. Vamos bater um papo aqui. E você, se não faz parte do nosso canal do YouTube, vai, é rapidinho, de graça ainda você concorre a prêmios. Olha que maravilha. Então, vai lá rapidinho, acesse o nosso canal do YouTube, faça sua inscrição e brevemente você vai concorrer a R$50 e outros prêmios lá adiante. Com você, Darlan. O Jorge, primeiramente, né, agradecer a Deus, né, que é o controle de toda a situação da nossa vida, e não poder deixar de agradecer um grande amigo que me ajudou no começo, né, é o doutor Murilo Bugalu, a esposa dele, Sandra, o prefeito Dudi, que confiou em mim, Dona Miriam, Edna, as pessoas que estão assistindo, e um grande amigo Chico Diana, como diz, da FUNASA. Essa oportunidade, gente, de eu fazer o que eu gosto. Vou até imitar um pouco o prefeito Dudi. É o que eu gosto, de cuidar de gente. Eu sou um cara que eu gosto de pessoas. Então, eu me preocupo com as pessoas. Eu me preocupo com a sociedade, me preocupo com as pessoas, então, para mim, fica fácil. Eu não tenho preguiça, eu sou coordenador, eu sou motorista, se precisar, eu sou gari, eu faço borrifação, então, eu gosto de trabalhar. Então, para mim, é uma experiência, mais uma na minha vida, que eu tô gostando, acho que estou me saindo bem, na medida possível, e agradecer mais uma vez a você, ao Gleitson e a audiência do pessoal, todos, sem exceção. Desculpa a timidez, eu não sou muito bom com os microfones, mas na medida do possível eu estou indo. Eu prefiro trabalhar do que falar, viu? Tá ótimo. Mas foi maravilhoso e bem esclarecedor a sua vinda aqui, sua entrevista aqui no Bate-Papo na City, Darlan. Nós que agradecemos mesmo de coração e só temos agradecer, na verdade é essa. A palavra sempre que é um mote da gente aqui do Ipirá City, que é gratidão. Gratidão sempre é bom, sempre é necessário, e respeito às pessoas. E é você, nós agradecemos de coração, e também é você que nós sabemos que respeita muito as pessoas, e você tem um carinho grande em fazer seu trabalho, que é perceptível, que é de coração, é com amor e dedicação. Salvador está aqui participando, está dando boa noite, turma. Cheguei atrasado, mas chegou, né, Salvador? Grande abraço para você. E é com você, Gleitson. Bom, Darlan, te agradecer por você estar aqui com a gente no nosso Bate-Papo na City. Olha, deixa eu abraçar, senão ele vai me cobrar depois. Abraçar nosso amigo Dre, que ele que me passou seu contato, e a gente pôde bater esse contato para você marcar essa live aqui. E estamos juntos aqui no nosso Bate-Papo na City, através dele. Puxar a sardinha para o lado da galera da Baixada ali, do Vila Nova, né? Sou suspeito de falar dessa galera. Mandar um forte abraço para ele. E agradecer a você, Darlan, por você estar aqui com a gente. E esperando, claro, sempre, como já deixamos aqui aberto, o Ipirá City, para numa próxima oportunidade, com um outro tema, para a gente retratar aqui com você novamente. E você saiu muito bem, você falando da sua timidez, mas não, você saiu muito bem na live daqui, como dito pelos próprios internautas, você respondendo firmemente a cada questionamento. Então, como o Jorge disse, gratidão por você estar aqui, muito obrigado, e um forte abraço a você, e desejamos todos uma boa noite a você, Darlan. Gleidson, rapidinho, Jorge. Gleidson, eu que agradeço, meu amigo. Você fazer com uma história. Você é menino. Perto de mim, pai, não, você tem 20 anos. Meu vizinho, comprar meu mercadinho, você, sua avó, sua mãe. Somos torcedor do Vila Nova, sim, nós dois. Então, eu que agradeço. De coração mesmo, Jorge é amigo, comprei da vigilância, a gente batia os papos. Quando a Secretaria de Saúde era próxima, vocês do povo, a gente sempre batia um papo por ali. Então. Eu digo que foi um bate-papo de amigos. De amigos. Com certeza. Gratidão sempre. Com certeza. Com certeza. Pois é, Darlan. E foi. Eu agradeço também a Gleitson, né? Que falou. Ô, Jorge. Ô, Jorge, rapidinho, Jorge.
eu ia cometer uma injustiça aqui. Eu não poderia deixar de agradecer meus agentes, né? São 42. E principalmente os meus supervisores, a minha amiga Neuza, minha amiga, muito competente, meu braço direito. Eu não podia deixar de agradecer. Pois é. Um abraço para a Neuza, né? Essa pessoa também que trabalha mesmo. Aliás, todos os agentes, né? Sintam-se abraçados. Mandar um grande abraço para minha amiga Sinclair aí também, que está participando aqui conosco. Um abraço para você, Sinclair. Obrigado por participar aqui também. E ela está dizendo assim, ó, quando você tem conhecimento, não é vergonha não, viu, seu Darlan? Nem timidez. Pois é, Sinclair. E Darlan já trabalha há muito tempo aí na área, ele domina o assunto, então isso é importante. Eu botei o número do Zap aqui na tela, Gleidson Souza. Quando você quiser, você sempre pode mandar mensagem aí, que esse aí é o WhatsApp do Ipiracity. E se eu vou pedir aqui também para o nosso amigo Patrick, se ele tiver ainda aí online, Patrick, mande uma mensagem para mim que eu preciso falar também com você aí para a gente marcar uma coisa aqui, para você vir aqui no bate-papo na CIF, para a gente falar de futebol. Futebol é com ele aí também, aí, viu? O Darlan gosta. Darlan gosta do futebol. Pois é. Mas... Eu Patrick, Leis, somos Vila Nova, Drey, todos da Baixada. Eu também sou Vila Nova. Tá todo mundo em casa aqui. Pronto, nós todos. Todo mundo em casa. Abraço para nós todos, tá vendo? Pois é, um grande abraço para Drey também e toda a turma aí do Vila Nova, essa galera massa aí, o qual eu adoro mesmo de coração, o pessoal da Baixada aí, né, conhecido como pessoal da Baixada aí, então um grande abraço para todo mundo. A Eliane tá dando boa noite a todos e lembrando que amanhã às 19 horas estaremos aqui de volta no Bate-Papo na City. E vamos entrevistar Marcos Moreno, que é locutor da Ipira FM, vai estar batendo um papo aqui conosco. Lembre-se, faça sua inscrição no nosso canal do YouTube para poder você concorrer aí a R$50 e outros prêmios. Patrick diz que está aqui, ó, aqui está a torcida toda completa. Pois é, um grande abraço para toda a torcida aí, Patrick. Então... Mais uma vez, obrigado, Gleidson Souza, obrigado ao nosso amigo Darlan, obrigado, povo querido do Ipiracity, beijo no coração, muita paz, muita saúde e até amanhã. Nossa amiga Silene chegou agora, mas um beijo para você também, Silene. Então, muita paz e muita luz. Valeu, Gleidson, valeu, Darlan. Valeu, tchau, tchau, gente. Quer ficar informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre em contato. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. A Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e antena, todo mundo vem. Solar
Sky Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da Stargraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, smart TV, água, café, tudo isso com plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é Stargraph Coworking. Aproveite. 75 991456565, em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa, conectados, viva São João. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando o nosso arraiar. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando o nosso arraiar. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra. Fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal! O nosso papai, que é dono da ágil fibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis para vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra ágil fibra, né, irmão? Ágil fibra vai ser internet. Ela é fibra ótima. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais, além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23, Zap 991-17-3452, direção Gedeon Moura. Para ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo, acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato.